A tempestade vai passar. Hoje necessariamente lembramos esse fato. E exatamente as leituras nos propõem isso. Uma proposta de estar com os pés no chão, mas o olhar no céu. Repito, celebrar todos os santos, a solenidade de todos os nossos santos, que idolatria alguma cometemos. Por quê? Porque nós não adoramos os santos, nós os veneramos como exemplo de vida. Não fazemos culto à imagem, adoração, mas temos as imagens como representação de devoção daqueles que venceram a tribulação e passaram por ela sem negar a Deus. Quando hoje celebramos todos os santos e Deus nos dá graça numa única solenidade que excepcionalmente caiu durante a semana e transposta foi para o domingo, porque dia de todos os santos por excelência é, que dia que é? 1º de novembro. Como dia 2 caiu numa quarta, para a melhor celebração do povo de Deus, se transpõe para o domingo. Então, como o próprio diz, a própria liturgia, a eucologia da missa, a parte oracional, Deus nos dá graça de em uma só celebração celebrarmos todos os méritos dos santos que não sucumbiram diante das tribulações e das provações. E se você olhar, os mártires não precisam de milagre. Aqueles que tombaram pelo martírio automaticamente são proclamados santos. Mas os santos que passam por todo um processo de declaração de estado de servos, um milagre para a beatificação, 2 milagres para a canonização, são para nós intercessores. Então, qual o papel dos santos na nossa vida? Intercessores diante de Jesus. Não existe idolatria. E não tenham medo de ter as imagens dos santos. E tenham neles grandes aliados na batalha. Grandes intercessores diante de Jesus estão torcendo, nos ajudando para que não sucumbamos, que não desistamos. A segunda leitura diz exatamente o começo de toda a minha reflexão, quando diz assim: caríssimos, sabemos quando Jesus se manifestar, seremos semelhantes a Ele, como veremos tal como Ele é. Vede que grande presente o amor do Pai nos deu, sermos chamados filhos de Deus, e nós somos, eu e você, somos filhos de Deus. A garantia da nossa eternidade está numa morte em Cristo. Em Cristo quero morrer, em Cristo quero viver, em Cristo quero morrer, para em Cristo ressuscitar. Repita comigo: em Cristo quero viver, em Cristo quero viver, com Cristo quero morrer, com Cristo quero morrer, para em Cristo ressuscitar, para em Cristo ressuscitar. Essa é a chave, e isso foi para todos os santos, porque nós o veremos face a face. Quando nós falamos isso, é a vocação última de todos, e aqui não existe classe social, não existe título dentro ou fora da igreja. Diante da morte, tudo rui, e o que resta é a nossa dignidade de filhos de Deus. E quando se fala em dignidade de filhos de Deus, todos o somos pelo batismo. O Papa é igual um batizado leigo, não há diferença. E todo batizado tem como vocação última o chamado a
santidade. Diga para quem está do teu lado, você é chamado a ser santo, diga. Você é chamado a ser santo. Padre, você é chamado a ser santo, você também. Falou? Como é que está a nossa vida? Começamos a dizer, Deus faz nova todas as coisas. Então o homem velho, nós temos que todo dia lutar para deixar para trás. E sempre deixar Deus fazer novo a ação do Espírito em mim e em você. Não podemos parar, não podemos ficar paralisados, não podemos sucumbir. Ora, mas nós vivemos muitas tribulações, vivemos tribulações. Vencerei, as aflições superarei. Por quê? Porque eu creio na santidade, porque eu creio que Ele é santo e Ele me ajuda na santidade, os anjos me ajudam e Nossa Senhora me auxilia. Esse é o mistério da igreja. Felizes somos nós que estamos numa igreja que tudo faz para nos cercar de carinho e proteção. Repito, felizes somos nós que estamos numa igreja católica, apostólica, romana, onde tudo Deus faz para nos cercar com os sacramentos, presença real, com os santos intercessores, com todas as graças e bênçãos para nos cercar de carinho e proteção, para que cheguemos à santidade. Visto isso, e tendo claro isso, que a santidade é a vocação última nossa, que ninguém nos autorizou a pecar, leve em consideração isso, ninguém nos deu autorização para sermos mundanos, estamos no mundo, mas não somos do mundo, disse Jesus na sua oração sacerdotal. Eu estou no mundo, mas eu não sou daqui. Estou com o pé na terra. Isso é importante. Não é para vivermos nas nuvens. Não é para vivermos alienados. Quando eu digo isso, não é para acharmos que a santidade se estabelece como que uma desencarnação. Não. Você é do lar. Eu sou padre, temos as nossas fragilidades, você trabalha 8 horas por dia, 12 horas por dia, não importa, estamos com o pé no mundo, com o olhar em Deus. Nós não podemos perder isso. E aqui me faz lembrar de São Bento. Se nós vivemos com a cabeça para baixo, nós teremos o perigo de sermos igual porcos. Quem anda de cabeça e focinho para baixo é porco. Pé no chão, olhar para Deus. Mas e fazer o quê? Qual o segredo da santidade? Nisso, ainda insisto na primeira leitura. São João, no Apocalipse, que foi arrebatado aos céus, ele diz que viu. Ele viu. São João Evangelista, foi o último dos apóstolos a morrer, morreu por velhice, com 100 anos mais ou menos, no ano 100, perdão, devia ter um pouco mais de idade, morreu mais ou menos no ano 100, João, que cuidou de Nossa Senhora, que foi aquele que recebeu dos lábios de Nosso Senhor, João, eis aí tua mãe, mãe, teu filho, que coisa linda, né? Que homem bem-aventurado, disse que foi arrebatado aos céus, e lá ele viu o Cordeiro ressurrexo. E nisto, me permite fazer um adendo, porque esse texto eu cito no devocionário das Santas Chagas, que indico para que todos tenham, você já tem, que exatamente é o Cristo morto, ressuscitado, o Cordeiro imolado. Jesus viu, João viu, o Cordeiro de pé, é o texto do Apocalipse. E nessas visões que João teve, e não foram frutos de alucinógeno, ele teve o arrebatamento. Santa Teresa d'Ávila também teve o arrebatamento e a transverberação, que foi a flecha de fogo que foi no seu coração, é só olhar,
João viu o cordeiro imolado, e lá ele viu várias pessoas vestidas de branco, e João perguntou: o que é isso? São aqueles que lavaram suas vestes no sangue do cordeiro, nas santas chagas de Jesus, nas chagas dolorosas e gloriosas. Não é por acaso que eu estou com essa devoção cada vez mais forte, por onde tenho andado no Brasil insistindo, quer seja com a capelinha, quer seja com o terço das santas chagas, com a novena perpétua das santas chagas no rádio e na TV, é lavar as vestes no sangue do cordeiro, que é muito mais do que alvejante, do que boa, do que qualquer outro para tirar mancha, para lavar a alma. O que é essa veste? É a nossa alma lavada no sangue do cordeiro. Lavada quando? Quando a manchamos. Por que lavar você já parou para pensar esse texto? Lavada no sangue do cordeiro, quando nós pecamos, o Senhor lava e nos purifica. Ó, dai-me mãos limpas, um coração puro. Padre Odilon está lá no confessionário. Quer lugar melhor para lavarmos nossa alma no sangue do cordeiro? Quando um sacerdote nos diz: eu te absolvo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, é como se o padre pegasse o sangue do cordeiro e aspergisse sobre a alma do penitente convertido. Ó, sangue redentor, filhos queridos, lembra que eu disse: felizes somos nós que estamos numa igreja do Deus vivo, proclamando que homens e mulheres como nós conseguiram passar pelo vale da tribulação. Se eles conseguiram, eu também consigo. Porque eles são melhores do que eu? Nem são melhores e nem eu sou pior. Põe na tua cabeça, você tem possibilidade do céu. Eu tenho. Como é importante nós termos essa clareza. Nós não somos do derrotismo. O pecado não é o nosso fim. Jesus não disse: eu vim para salvar os pecadores. A minha homilia hoje é no sentido de estímulo à santidade. No sentido de, porque nós já estamos demais ouvindo coisa ruim, gente. Não sei vocês, mas eu tenho paura, tenho receio de ligar a televisão, porque eu não sei quantas facadas vão dar no último notícia. Qual a última atrocidade que fizeram? Vamos olhar para aqueles que são bons. Depois: mas padre, como é que eu vivo essa santidade? Já chego no Evangelho, o Salmo. Convido você a ler em casa o Salmo 23, que não é o 22, o Senhor é bom pastor. A santidade, e aqui começo a elencar: aquele que procura a Deus. A santidade é fruto de uma busca de Deus. A santidade é quem tem mãos puras e inocente o coração. A santidade, quem não dirige sua mente para o crime. Você está vendo que são coisas muito concretas? A santidade é fruto de quem mantém as mãos puras, inocente o coração. É um desafio? De fato, meu filho. Quem não se inclina para o crime, sobre este Deus dará a bênção. Claro, não deixei por último, por ser menos importante, mas é nessa linha propositiva. Eu quero que o meu sermão, e a palavra de Deus hoje, ela é propositiva, ela não é depressiva, porque senão a santidade se torna um bicho de sete cabeças. A santidade parece inatingível, como se a santidade fosse um privilégio do, como é que era lá, a liga dos amigos lá, os super-heróis. Não, a santidade é para quem tem carne e osso. Não é para a Mulher Maravilha, não é para o super-homem, não é para um Thor,
não é para os quatro fantásticos. Por que eu estou brincando? Brincando porque a santidade é para mim e para você, nas nossas picuinhas. Por que eu vou deixar de ser mesquinho? Eu deixo, porque eu sei que tem algo mais. Por que eu vou perdoar? Eu vou perdoar por Jesus, porque eu sei que tem algo mais. Por que eu não vou querer isso? Não é porque o outro vai ficar descontente. Por Jesus eu faço isso. Por que eu vou derramar meu sangue falando dos cristãos? O que ganham os cristãos hoje sendo degolados pelo Estado muçulmano? Ganham a certeza de que tem algo mais. Meus irmãos, tenho duas últimas reflexões. E eu vejo o pessoal me apressando, me dá uma agonia terrível. Primeira das duas últimas, as bem-aventuranças. Se queremos a santidade e nessa questão propositiva, temos que ter pobreza de espírito. Quem foi comigo já para a Terra Santa, e muitos dos músicos, em vez em quando eu facilito para um ir, a equipe, os ministros, quando dá, pena que todo mundo não pode ir, mas a igreja das bem-aventuranças, e eu pego o meu grupo e ponho na porta, quando deixo, né, porque ela é difícil, e falo, ó, depois eu explico, você vai na igreja, tem, a igreja ela é octogonal, ela tem 8 asas, vamos dizer, 8 lados, você vai se ajoelhar e olha para o chão, o que tiver escrito, tira uma foto, depois me mostra. Teve um até que meio, acabou fazendo uma tatuagem aqui, porque eu expliquei, 8 bem-aventuranças, nunca eu fui lá que eu não saí com uma mensagem, porque nessas 8 bem-aventuranças, nessa igreja octogonal, está o segredo da santidade. Qual? Pobreza de espírito. Como precisamos disso? Como precisamos nos desapegar, essa aflição, esse desejo da justiça? Eu não me contento, eu tenho sede de Deus, eu quero mais, eu não vou ficar em picuinhas, como eu disse, não vou ficar brigando por coisinha, porque eu tenho algo mais. Isso é a aflição de Deus. Mansidão. Ah, meus irmãos, sede de justiça. Quando você olha uma pessoa que ela luta pela justiça, é coisa de Deus. Alguém que está lutando contra a corrupção, é coisa de Deus. Ser misericordioso, pureza de coração, promover a paz, não ter medo de ser perseguido, está ali o segredo da nossa santidade. E por fim, segunda e última reflexão, eu creio e me empenho muito, algo que eu percebo, que nós precisamos fazer de novo uma evangelização da morte. Não está fácil evangelizar a morte. A morte, ela está sendo extremamente afastada da nossa realidade. Enquanto que morrer em Cristo, morrer em Cristo, é a certeza da salvação.